Olá, somos atores de Together e eu sou Bright e faço Sarawat. Eu sou Win e faço Tiny. Vocês podem falar um pouco mais sobre seus personagens? O Tiny é uma pessoa que tem muita energia. Ele fica todo animado quando tá perto dos seus amigos. É. Se vocês acompanham a série, dá pra perceber isso. Ele chega a ser um pouco chato. O Sarawat é o oposto disso. Bom, o Sarawat é meio na dele, não fala muito com as pessoas. Ele tem poucos amigos, ele é meio na dele. E ele nunca irá falar com você. Se você não for amigo dele, ele nunca irá falar com você. Ele gosta de futebol, também gosta de guitarra. Agora você, qual a semelhança que você acha que tem com o Tiny? Eu acho que somos parecidos em... É pra falar a verdade. Sei lá, sou muito parecido com o Tiny. Gente, eu acho ele muito fofo. E olhando de longe, ele parece ser um cara fofo e tímido. Mas quando o conhecemos de verdade, dá pra ver que ele é totalmente o contrário. Não tô falando a parte fofa, e sim em ser extrovertido. Ele não tem nada de tímido. E você, Sarawat? Eu toco violão e jogo futebol. Também sou um pouco introvertido, mas não tanto quanto o Sarawat, porque ele é muito tímido, muito sad boy. Outra coisa comum é nossa cara de cansado. É uma cara legal. Tá falando sério? Eu acho. Ok, ok, então tá, é gusto. Quer me enganar. Se alguém perseguisse você como Tiny, o que faria? Eu não sairia de casa, ia ficar no meu quarto. Tá doido um cara assim atrás de mim? E se ele fosse na sua casa? Eu chamaria a polícia. Bright. Eu ligaria na hora. Tem um cara maluco aqui, gente. Falando sério, se ele continuasse me perseguindo, eu ia ficar bem tenso. E se ele sentasse perto de mim, eu ia ficar de boa até conseguir sair de fininho pra não deixar ele perceber. Vai que o cara é violento, sei lá. Prefiro não arriscar. Mas eu nunca daria ideia pra um cara assim. Nunca mesmo, nunca. É, o melhor jeito é chamar a polícia. Com certeza, cara. Eu ia ficar doido. Uma pessoa te perseguindo até em casa... Sei lá o que se passa na cabeça. Eu sou muito medroso. Muito. Muito. Não, isso é demais. Sou medroso. Demais. Tem alguma coisa que vocês fariam juntos? Então, eu acho que chamaria ele pra jogar videogame e pra jogar uma partida de futebol, sei lá. Você tá esquecendo do boxe, né? É mesmo, esqueci. É. Mesmo não sendo muito mas bom. Mas eu acho que você não é bom nisso, não. É que eu não pratico muito, não preciso esculachar. Brincadeira, é só treinar. Como foi quando vocês se conheceram? Eu falo primeiro. O Wim me conheceu primeiro porque contaram pra ele que trabalharia comigo na série. Ele soube primeiro, eu soube bem depois. E naquele momento, eu ainda não o conhecia. Só bem depois que o Tá nos apresentou, quando ele foi chegando perto, fiquei um pouco impressionado. Tô falando isso porque, no momento que ele chegou, minha mente começou a trabalhar. Fiquei pensando, como esse cara é bonito e alto, e é muito estranho, conseguem imaginar isso? Eu sabia que ia trabalhar com um cara como casal e tal. Mesmo assim, fiquei pensando. Eu estava muito envergonhado naquele dia. Então você não... Você tava tímido. Nos falamos muito em nosso primeiro encontro. Eu tava muito nervoso. Eu encontrei com ele pela primeira vez numa viagem fora da empresa. O Tá me levou até ele, foi muito engraçado. Cheguei pra ele e disse... Oi, Bright. E cada um foi pro lado. Porque eu não sabia como reagir. Realmente, eu não sabia o que fazer. Foi engraçado. Fiquei lá parado, todo estranho. Agora presto mais atenção. Mas se eu me sinto estranho, eu não sei como reagir. Agora eu tô diferente, né? Do primeiro dia até agora, o que mudou? Somos bem unidos. Antes ele era quieto, agora ele fala o tempo todo. Agora ele não para de falar. Eu fico só ouvindo porque ele não me deixa falar. Quando não é? Eu e o Win estamos no set, eu falo muito com os outros e pouco com ele. Eu prefiro ser um ouvinte do que falar.